A bênção a todos, a bênção dos mais velhos, a bênção do Pai. Bem, gente, hoje é um grande dia. É o dia que eu tenho o prazer de entregar mais um DK nessa casa. Esse DK hoje é um pouco especial porque a Dulfona de Xangô, antes de completar os 14 anos, o orixá Xangô deu a ela uma filha de santo. Então hoje é a complementação, porque ela já é uma Yalorixá, já tem uma filha com um ano de santo raspada. E isso nos dá grande prazer, grande honra, de ter poder hoje completado. Eu falo para todos que um Betá não significa a gente ter uma casa de santo, ser mãe. Mas você já foi escolhida para ser mãe. Então, essa palavra, não sei se você será, como eu falei, o seu orixá, já não vale, porque o seu orixá, aos 13 anos de santo, permitiu que você tivesse nascido. Então, você está acostumada na casa, você é uma filha zelosa, que está sempre conosco em todos os momentos. Você sabe o quanto é difícil ser uma Yalorixá. Yalorixá é aquela pessoa que se dedica de corpo e alma. Recompensa material? Não. Quem nos dá recompensa são os orixás. Nos dá força. O orixá não vai dar saúde eterna, não vai dar trabalho, enfim, não vai dar riqueza, nada. Vai dar energia. É o que se tem. Energia, você está acostumado aqui. Você sabe muito bem os pedaços que a gente passa. E se não fosse o orixá, eu não conseguiria hoje estar aqui te entregando esse DK com minhas irmãs, com meu pai neto, toda a nossa família e os amigos. Então, eu te desejo toda a felicidade do mundo. A grande mãe, mãe de todas as cabeças, que Nanã, orixá mais velho, que lhe dê a sabedoria. Toda a sabedoria que você possa ter. Nunca pense em desistir. Tem horas que dá vontade. Mas ingratidão faz parte do ser humano. E nós somos seres humanos, somos falhos. Ninguém vai ser perfeito, nós não somos perfeitos. Então, minha filha, tenha paciência. A palavra-chave é paciência. Depois da paciência, vem a sabedoria. O orixá vai dar com você saber resolver os problemas na hora certa. Então, eu estou muito feliz em poder te entregar este DK. O pai pequeno da casa, Junário Fernando, também. Minha bufona de Oxum, com meu pai neto, me deu a felicidade. Então, que Xangô me conduza. Aqui pra frente.